gente, bom dia, tudo bem? Pessoal, hoje eu vou gravar pra vocês mais um vlog aqui pro canal, tá bom? Vou filmar a minha rotina do dia. Hoje é uma sexta-feira, dia 16, um dia depois do feriado, né, de novembro. E como vocês viram aí no comecinho do vídeo, eu mostrei aquela receitinha de bolo de caneca. Eu já tinha testado ela ontem. Gente, fica muito maravilhosa. O primeiro bolo de caneca que eu fiz aqui no canal uma vez, gente, ficou muito duro. Mas dessa vez eu aprendi a fazer. E o melhor, né? É um bolinho fit. Então ele não engorda, ele faz muito bem pra saúde, porque tem a fibra, né? Da aveia. Tem a banana, tem o ovo, enfim. Depois eu vou deixar aí na descrição do vídeo os ingredientes pra vocês, tá bom? E o tempo certinho que vai no micro-ondas. Então é isso, ó. Meu bolinho tá aqui. Deixa eu mostrar pra vocês como que fica macio. Olha. Não dá pra ver, eu acho, né? Depois eu viro a câmera e mostro. O Diogo tá lavando a louça e fazendo café. Bom dia, amor. Olá. Então, estou esperando um cafezinho aqui pra começar a tomar um café. Então é isso, gente. Se você já gosta desse tipo de vídeo, de rotina, do dia, então já vai deixando seu like, tá bom? Se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. E tô muito feliz, gente, que ontem a gente conseguiu chegar a 22 mil inscritos. Então, mais uma meta aí alcançada, né? Agora é hashtag rumo 25. Claro, 23, 24 primeiro, né? Mas depois já 25, depois 30, 40, 50. Então é isso, gente. Deixa eu tomar meu cafezinho aqui. E olha, como vocês viram, né? Eu fiz dois bolos de caneca, porque um pra mim e um pro Diogo. Então eu vou cortar o dele aqui, só pra ficar, porque fica mais fácil pra mostrar pra vocês, gente. Olha como tá macio. Olha isso, Brasil. Olha. Tá muito, muito, muito macio. Eu também, lógico, né? Que é a mesma massa. Então agora eu vou tomar meu cafezinho aqui e depois eu volto aqui pra falar com vocês. Então, gente, agora um pouquinho mais apresentável, né? Já troquei de roupa, ó. Tirei o pijama. Eu tenho algumas roupas para recolher e outras para colocar no varal. Então, vou fazer isso agora, aproveitar que o sol tá bem forte, que daí já seca rapidinho. E eu tenho também aqui, ó, a mesa do café para tirar. E a louça, né? O Diogo começou a lavar, ele vai terminar de lavar para mim, porque depois eu vou começar a fazer o almoço, né? Então, bora lá, gente. Esse sol tá muito forte hoje, olha isso. Tá bem sol mesmo. E as roupas que eu tenho que pôr no varal são essas daqui, ó. Que eu lavei ontem, estraguei na mão mesmo, né? Que eu tô sem o tanquinho. E, gente, a máquina da minha sogra quebrou, acredita? Então, agora nós duas estamos lavando a roupa na mão. Até eu comprar minha máquina, né? Daí ela vai poder lavar a roupa aqui em casa. Nada mais justo, né, gente? E o que eu ia falar? Ah, é. Então, ontem eu lavei roupa, né? Daí eu deixei aqui de molho. Agora eu vou colocar no varal. Pronto, gente, já coloquei tudo no varal, né? Como vocês viram, deixei aqui nesse balde alguns panos de chão de molho, né? Pra eu poder esfregar depois. Ai, esqueci de uma meinha. Tamanho, vou deixar aqui. E aconteceu uma coisa agora, gente.
A gente teve que tirar tudo aqui de baixo, ó, porque tá vazando. Naquele cano ali, ó, tá vazando água. Daí o Diogo foi ali no vizinho pra poder desligar a água, né? Pra ele poder mexer aqui no cano pra poder arrumar. Então é isso. Então, por enquanto, eu não vou poder lavar a louça. E a bagunça aqui, ó, que ficou. Mas faz parte, né, gente? Agora eu vou arrumar o quarto. Oh. Gente, o Diogo já arrumou. Vai chover um temporal. Mentira, tadinho. É, ele arrumou o quarto pra mim, ó. Por isso que eu vi que ele tava quietinho mesmo. Daí ele colocou o tapete aqui em cima. Aquele negócio ali de vidro, gente, é onde tava o micro-ondas antes, né? Que vocês, não sei se vocês lembram. Só que tava fazendo muito volume lá na cozinha. Daí a gente tirou, colocou o micro-ondas dentro do armário e deixou ali por enquanto. Sei que tá um pouquinho feio, mas é só por enquanto mesmo. Olhei o espelho. Ficou assim, ó, o micro-ondas aqui na cozinha. Dentro do armário. Ó a bagunça que tá, gente. Mas já que a gente Prontinho, arruma. gente, ó. Também já acabei de varrer a casa. Varri o quarto, varri aqui a sala e a cozinha. E eu afastei a cama pra lá, porque eu vou colocar agora o um negócio aqui na televisão, gente, pra mim me exercitar. Não sei se eu vou fazer exercício ou se eu vou dançar. Não sei ainda. É que eu preciso fazer pelo menos 30 minutos diários de exercício, né? Pra poder me ajudar a perder a gordura que eu tô no fígado. É lógico, com a dieta também, né? Que eu tô fazendo. Então agora eu vou ver o que que eu vou fazer e vou filmar pra vocês, tá bom? Só não deem risada, gente, que eu não sei dançar. Gente, ó, já coloquei aqui minha roupa de fazer academia, né? Academia não, é de fazer exercício. Coloquei essa camiseta aqui, ó, dobrei a manguinha, porque na verdade ela é do Diogo, gente, nem é minha. Coloquei porque daí fica mais soltinha, né? E esse bermudinho aqui eu cortei, gente, era uma legging, ó, só que eu cortei. Porque tá calor, né? Então é isso. Agora eu vou escolher alguma coisa que não tem. Que susto! Agora eu vou escolher alguma coisa na televisão aqui, não sei se vai ser zumba ou aeróbica, alguma coisa, e vou fazer, né, gente? Correr atrás do prejuízo. Então bora lá. Pronto, gente, ó. Acabei de fazer minha aula ali. É dança, é HIIT, eu acho que chama. É dança, mas um monte de coisa, é aeróbico e tal. Fiz meia hora. Gente, olha aqui. Estou suando, pingando. E agora eu vou almoçar, né? Porque antes de começar a dança, o Diogo foi lá no mercado e ele trouxe frango pra eu fazer. Então eu já fiz. Tá aqui, ó. E tem macarrão de ontem. Eu sei que macarrão é massa, eu não poderia estar comendo, mas melhor comer macarrão e frango, do que fritura e outras coisas, né, gente? Então eu vou almoçar agora, depois vou tomar um banho e é isso. Olha, gente, coloquei só um restinho do macarrão agora, que eu já tô repetindo, né, mas é só pra não perder mesmo, gente, que esse macarrãozinho aqui foi o único que sobrou na panela. E tava esquecendo também que eu ralei uma cenoura, ó. E eu tinha esquecido de comer ela, então eu coloquei aqui e o pedacinho de frango. Pronto, gente, já almocei, graças a Deus. Tava com muita fome. E agora eu vou tomar um banho, né? Pra tirar esse suor que eu tô no meu corpo. E depois eu vou lá no mercado pra gente comprar batata. Que o Diogo foi no mercado, só que ele esqueceu de trazer. Pra fazer o purê de batata, né? Porque hoje a gente abre a lanchonete, hoje é sexta-feira. E tá um dia maravilhoso, gente. Já falei isso pra vocês, né? Então eu vou tomar um banho aqui rapidinho e vou lá no mercado, tá bom? Já são quase 4 da tarde, gente. São 3h30.
E agora que eu fui almoçar, porque a gente acordou muito tarde hoje. Eu, pelo menos, acordei era 11h30, quase meio-dia. Então, eu fui tomar café meio-dia. Então, agora que eu fui almoçar. O meu próximo foco agora, meu próximo foco não, meu próximo objetivo é tentar acordar mais cedo. Vamos ver se eu consigo, né, gente? Quando é minha folga, eu consigo acordar cedo. Mas quando eu trabalho à noite, eu chego muito cansada. Então, eu chego, tomo banho, durmo, gente. Daí, eu acordo só muito tarde. Então, agora eu vou tomar um banho rapidão. Pra poder ir lá no mercado. Gente, acabei de tomar banho. Tomei um banho bem refrescante. A água nem tava quente, tava fresquinha. E agora, como falei pra vocês, né? Eu vou lá no mercado. Só, gente, que eu não sei se vou recolher a roupa primeiro. Porque tá com uma cara que vai chover. Não sei se vai dar pra vocês verem. Olha aqui. Tá tipo uns barulhos de trovão, sabe? Não sei, eu acho que vai dar tempo, porque o mercado aqui é pertinho de casa. Amor, daqui até o mercado é quantos quilômetros? Deve dar 1 quilômetro, gente. Tipo, dá... É rapidinho, rapidinho. E quando chegar ainda tem que lavar a louça, né? Porque eu ainda não lavei. Então é isso. Ai, quase deu bem. Eu tô indo com essa roupa aqui, ó. Com essa regatinha, com essa bermudinha e sandalinha normal. Então, é isso. Já chegamos, gente. Ai, graças a Deus. Já são 4 horas da tarde. Olha lá que eu falei pra vocês que parece que vai chover, ó. Viu? Tá bem escurinho pra lá. E agora a gente vai pôr batata pra cozinhar pra fazer o purê. Gente, ó, dei um jeito nessa louça. Tinha bastante coisa, olha aqui. E olha que isso aqui é só de hoje, hein? Não sei como que a gente conseguiu usar tanto prato desse jeito. Não de hoje não, de hoje de ontem à noite, né? Então, lavei essa louça. Tô ali cozinhando a batata. Não repare que meu fogão tá sujo, porque eu fiz fritura, né? Que eu fiz o frango, então saiu, voou muito óleo, né? Então é isso, gente, ó. Tudo organizadinho por aqui. E agora o que eu vou fazer? Editar esse vídeo. Gente, então agora eu vou começar a editar o vídeo aqui pra poder postar hoje ainda pra vocês no canal, tá bom? Então, esse vídeo de hoje, na sexta-feira... Eu gravei hoje mesmo, editei hoje mesmo, tá? Por isso que eu não vou gravar mais nada, gente, porque depois que o purê ficar pronto, eu já vou subir pra ir trabalhar e não vai ter mais nada pra eu filmar, tá bom? Então, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você ainda não deixou seu like, aproveita pra deixar o like agora, tá bom? Não custa nada, gente, de graça, mas pra mim faz muita diferença, é muito importante. Então, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, faz todas essas coisas aí. É isso aí. Um beijo, tchau.